gente. Falta 1 hora e 15 minutos para começar o jogo. O jogo começa às 21 horas. América Futebol Clube, Deca campeão mineiro. No Brasil, os únicos que foram Deca é o América e o ABC de Natal. Os únicos que foram 10 vezes campeão estadual consecutivo.
Bruno Henrique errou o gol na cara. Vim foi sair fora do estádio pra mim lá pro metrô do América. É difícil de sair, cheio de grade, então eu saí antes de terminar o jogo. Agora tô indo pro metrô.